O novo desgaste com a China ocorre exatamente no momento em que há uma disputa no mercado internacional por máscaras, por luvas, respiradores. A China produz a maior parte dos equipamentos de proteção usados por hospitais e por profissionais de saúde. É na China que está a maior produção de equipamentos para o combate à Covid-19. O país detém 90% da produção mundial de EPIs, equipamentos de proteção individual, e 1/5 da produção de respiradores. Especialistas nesse mercado dizem que se o Brasil quiser conseguir esses produtos, tem que ser ágil, pagar à vista e providenciar o transporte. O processo de compra virou um verdadeiro leilão, do tipo quem dá mais. O presidente da Câmara de Comércio Brasil-China, Charles Tang, diz que a saída seria o Brasil pagar adiantado para garantir a entrega dos produtos. Nós estamos em contato com várias empresas grandes chinesas que colocam, podem colocar à disposição vários produtos. Mas o que mais pega é o pagamento antecipado que os chineses, as fábricas chinesas querem, e a dificuldade dos governos brasileiros de pagar antecipadamente. O superintendente da Associação Brasileira da Indústria de Equipamentos reiterou a importância do pagamento adiantado. E, segundo ele, há casos de fornecedores quebrando contratos, preferindo pagar multa para vender mais caro a outros países. Ele menciona que a disputa pelos equipamentos tem sido acirrada. É o caso dos Estados Unidos, que vocês estão acompanhando, que tem bloqueado a venda dos produtos que ele fabrica internamente para outros países, ou desviando alguns pedidos que a China estava programando a entregar para o Brasil, sendo desviado para outros países. Então é uma guerra, eu diria, muito complexa, muito complexa. Precisamos ser ágeis. A embaixada americana negou. Disse que o governo dos Estados Unidos não comprou nem bloqueou nenhum material ou equipamento médico da China destinado ao Brasil. Relatórios em contrário são completamente falsos. Segundo o Ministério da Saúde, o Brasil já conseguiu comprar e distribuir 40 milhões de EPIs, como máscaras, macacões, aventais, luvas, e ainda está em processo de aquisição de 200 milhões desses equipamentos de proteção, com entrega para daqui a um mês. Em tempos normais, o governo tem que cumprir uma burocracia, empenha, reconhece a entrega do material ou do serviço e só depois paga. Mas o estado de calamidade pública e também o orçamento de guerra, quando for aprovado pelo Senado por causa da pandemia, vão permitir a importação de equipamentos de forma mais rápida. Mas é transação comercial, que varia de acordo com cada contrato. No total, o Brasil tem 65 mil respiradores, 46 mil só no SUS. Mas, para enfrentar a pandemia, segundo o Ministério da Saúde, ainda são necessários mais 15 mil aparelhos. Se a encomenda vai chegar nas mãos dos compradores, depende dos termos dos contratos, segundo o conselheiro da Embaixada da China no Brasil. E ele ainda aconselha o governo aqui a providenciar o transporte. Eu não estou dizendo que vai pagar primeiro, vai levar vantagem, mas quem confirmar as intenções de compras vai levar a vantagem. E depois, quem vai fornecer a logística mais ágil, certamente também vai levar vantagem, né, nesse processo. O governo chegou a anunciar que poderia mandar aviões da FAB para buscar equipamentos médicos na China, mas essa medida ainda não foi adotada.